é José Balsinha, sou pescador do time Anaquático, faço parte deste maravilhoso grupo de pessoas que testam os produtos, desenvolvem os produtos e venho mostrar-vos um pouco dos produtos. Hoje venho aqui falar-vos de pesca à boia. A pesca à boia é muito vasta, não é fácil falar sobre tudo e nem toda a gente pesca da mesma forma, porque os locais não são os mesmos. Num sítio pesca-se numa falésia, noutro pesca-se junto à água, pesca-se em estuários e pesca-se às vezes também em areia. Cada local tem uma exigência. Em muitos casos são necessárias canas macias, parabólicas, noutros não tanto, e em alguns, como é o caso das rochas, são precisas canas muito resistentes da ação de ponteira, pois é preciso lutar com o mar muito bravo certas vezes e içar alguns peixes bem grandes. Não é fácil construir-se uma cana que faça tudo, não há um ideal. Hoje venho-vos falar numa cana muito boa, topo de gama da NBS, para pescar em zonas de mar batido e rocha. Tenho aqui na mão, aqui tirá-la do saco, é a Tornado Telefloat de 5,10 m, que também está disponível em 6,10 m. Tem uma ação até 90 gramas, tem um blanco extremamente fino, é construída no carbono da mais alta tecnologia existente hoje em dia, que é o Metanox da Banax. Esta cana vem montada com passadores Fuji de inox muito resistentes à salinidade e com porcelanas SIC Fuji de altíssima qualidade. Tem um porta-carretos em aço inox muito resistente. Tem também ela uma montagem tipo italiana, como vocês podem ver, os passadores não batem uns nos outros, está toda ela montada na perfeição com uma borrachinha para não bater. Como podem visualizar e comparando com a minha mão, é um blanco extremamente fino. A cana ela é muito leve e tem um outro pormenor muito bom, que é este contrapeso que aqui está atrás. Contrapeso esse que se pode subdividir em três partes para nos dar o peso que nós desejamos, para nos dar a melhor sensação de pesca que nós podemos querer. Como podem ver, eu posso desenroscar um terço, dois terços do contrapeso ou na totalidade. Para que é que serve este contrapeso? Para equilibrar a cana conforme o tamanho do carreto, o braço do pescador ou a situação de pesca em que estamos. Vou-vos fazer aqui uma pequena demonstração, para vocês poderem ver. Vou colocar aqui na cana o carreto Golden, é um dos muitos que a NBS apresenta este ano no mercado, todo ele construído em metal, que lhe dá uma robustez muito forte, uma confiança enorme para a pesca que vamos fazer. Ele trabalha com um veio sem fim, designada em inglês por Ormshaft, que permite um bobinamento excelente, o que depois nos vai permitir uma saída de fio muito boa. Vou aqui pô-lo na cana, eu vou aqui começar a esticar a cana. Desculpem alguns perfeccionistas se eu não deixo os passadores todos ao milímetro, pronto, temos a cana aberta e não temos o contrapeso cá atrás. A cana tem tendência em ficar desequilibrada para a frente, como o pescador normalmente designa por cabeçuda. Isto deve-se ao quê? Para tornar a cana muito rija, os elementos da frente têm que ser extremamente fortes. Isso pode desequilibrar um pouco a cana. Para isso, temos o tal contrapeso. Ou colocarmos o contrapeso na parte de trás da cana, e tendo em conta que o fulcro é a zona do carreto, ele vai nos ajudar a equilibrar a cana. Eu coloquei o primeiro peso e a cana ainda não está equilibrada para este carreto e para aquilo que nós vamos fazer. E agora vou experimentar com 2/3 do contrapeso. E já temos a cana muito melhor. Neste caso, como o carrete é pequeno e é leve, com a totalidade do contrapeso obtemos a optimização do conjunto. E como podem ver, a cana deixou de pender para a frente, passou a ajudar a equilibrar. Isto permite-nos não cansar tanto o braço e sermos muito mais rápidos a quando do reflexo na ferragem. Agora que já equilibramos o conjunto, como é evidente, ele tornou-se um pouco mais pesado, visto ter aqui um contrapeso atrás. Só que em ação de pesca e numa cana, o peso nem sempre é o mais importante. Porquê? Porque existe um downforce da cana, que é todo aquele comprimento que se tem para a frente, o porta-carretos para a frente, que em muitos casos, ao desequilibrar, causa uma sensação de desconforto e, aliás, de maior peso do que na realidade, estando ela equilibrada. Nosso pulso não sofre tanto. E tudo interage melhor na ação da pesca. Como vos estava a dizer anteriormente, a Tornado é uma cana excepcional para zonas de pedra. Permite-nos pescar à boia com boias de 10 a 60 gramas ou mais, permite-nos pescar com peões e permite-nos também fazer a pesca da chumbadinha, pois é uma cana que ferra muito bem ao toque. Pronto. Hoje não tenho muito mais para vos poder falar sobre a pesca à boia. Vou-me despedir de vocês, já fiz a apresentação da Tornado. Em breve virei apresentar-vos novos produtos e apanhem muitos peixes. Adeus!